meu grande amor. Lembra quando Deus te apresentou para mim? Mesmo já nos conhecendo, nós não nos conhecíamos de verdade. Eu nunca imaginei que um tempo depois, Ele, com sua bondade infinita, me daria você de presente, exatamente como eu sempre sonhei para minha vida. Lembra no dia do carro, que você não entendia o porquê Deus mandava você não desistir de mim? Aqui está a resposta. Seríamos uma linda família sacerdotal. Como é bom saber que eu escolhi o homem certo. Uma pessoa que tem o Espírito Santo como guia, como eu tenho. Eu amo tudo em você. Eu amo seu jeito espontâneo, sua inteligência, o seu estilo super protetor e, principalmente, o seu jeito acelerado que todo mundo conhece. Eu amo a maneira como você lutou para que chegássemos até aqui. E isso me deixa feliz, pois sei que juntos lutaremos para alcançar nossos sonhos para o resto de nossas vidas. Que sorte a minha te encontrar e poder viver o resto da minha vida ao seu lado. Somos tão iguais e tão diferentes ao mesmo tempo. Nesta manhã, diante de todos e de Deus, eu quero te dizer que você é o homem com quem eu sempre sonhei. Hoje, eu entrego meu coração nas suas mãos, pois foi em Deus quem permitiu a nossa união. Eu quero cuidar de você em todos os momentos da nossa vida. Quero ser sua melhor amiga de todas as horas. Quero ser uma esposa perfeita aos olhos de Deus. A mãe dos teus filhos, dos filhos que Deus vai nos dar. Para você, estou dizendo sim e sempre direi sim até que Jesus nos una a Ele. I'll give it time, give it space, and be still for a spell. When it's time to walk that way, we won't walk it. Muitas vezes em nossas vidas pedimos tantas coisas para Deus, mas acabamos não detalhando o que realmente queremos. E desde quando eu comecei a entender o que seria um relacionamento, eu não fui buscar um relacionamento para tentar ser feliz. Eu orei e pedi a Deus que me desse uma mulher linda. Ele acabou me dando a mais linda do mundo. Pedi a ele uma mulher simpática e ele me deu a mais simpática daquela empresa. Pedi uma mulher engraçada, extrovertida e ele me deu em dobro. Pedi uma mulher parceira que esteja comigo para o que der e vier e ele me deu uma mulher de um coração esplendoroso e que está sempre pronta a me ajudar. Eu pedi uma mulher que seja amiga. E ele me deu uma confidente. Eu pedi a ele uma mulher de verdade, em todos os sentidos. E ele me deu você. I'll be waiting for you, baby. I'll be holding back the darkest night. Love is waiting for you.